Melhores cachorros para mulheres. Dachshund. Popularmente conhecidos como salsicha, salsichinha ou cachorro salsicha. Os cães da raça Dachshund tiveram origem na Alemanha durante o século XV. Essa raça de cachorro é muito alegre e corajosa, sempre com um sorriso no rosto e amor infinito pelo seu dono. Eles são conhecidos por serem ótimos com crianças e outros animais de estimação. Cuidar dessa fofura é ótimo. O preço de um Dachshund é aproximadamente de 2 a 3 mil reais, porém vale cada centavo com a alegria que ele trará para sua vida. Chihuahua. O Chihuahua, como conhecemos hoje, foi descrito por volta de 1850 na região com o seu nome. A raça foi oficialmente reconhecida pelo American Kennel Club em 1904 e se tornou bastante popular não apenas no México como também nos Estados Unidos. É uma raça de cachorro pequeno, mas com uma personalidade única. Eles são fortes e independentes, mas também muito amorosos e gostam de cuidar dos seus donos. São perfeitos para viver em apartamentos, desde que tenham um pouco de tempo para se exercitar e brincar. O preço de um Chihuahua pode variar de 3 a 5 mil reais, mas acompanhado de todo o amor que ele dará para você, vale cada centavo. O Shih Tzu. Originalmente o cão de guarda dos monges tibetanos, é uma raça adaptada para viver em apartamentos. Ele é particularmente afetuoso com sua família e com as crianças. É uma raça de cachorro doce e calma, sempre pronto para dar carinho e amor ao seu dono. É fácil de cuidar. O preço de um Shih Tzu pode variar de 1.000 a 3 mil reais. O amor e o carinho que ele proporcionará a você são um tesouro sem preço. Bulldog francês. Também conhecido como French, acredita-se que o Bulldog francês teve sua origem em três países: Inglaterra, França e Estados Unidos. É uma raça de cachorro amigável e calma, sempre disposto a deitar ao seu lado e acompanhá-la em todas as aventuras. São fáceis de cuidar e também são ideais para quem vive em apartamentos. O preço de um Bulldog francês pode variar de 3 a 8 mil reais, mas o amor e a lealdade que eles oferecem são inesquecíveis. Pinscher. Na Alemanha, seu país de origem, o Pinscher também é conhecido como Zwergpinscher, que quer dizer anão-mordedor. É a terceira raça mais popular aqui no Brasil. Se adultos esses cães já são pequenininhos, imagine os filhotes. É uma raça de cachorro animada e corajosa, sempre pronto para proteger seus donos e sua casa. São fáceis de cuidar e ideais para quem não tem muito espaço. O preço de um Pinscher é de 2 a 4 mil reais, mas a segurança e a alegria que eles oferecem são muito valiosas. Espero que este vídeo tenha sido útil e divertido para todas as mulheres que amam seus cachorros. Lembre-se de dar muito amor, carinho e atenção ao a seus companheiros de quatro patas. Se você gostou deste conteúdo, deixe o like e não se esqueça de se inscrever no canal. Estou deixando aqui em cima um vídeo sobre o pastor alemão. Até a próxima! Mm-hmm.